Boa noite, eu sou o Roberto. Hoje é 16, dia 10 de julho de 2018 e são exatamente agora às 19 horas. Está no ar o programa O Jornal A Voz do Mundo. É isso mesmo, pessoal. Essa é a 64ª edição aqui do portal Cidade Ativa Online. E hoje estamos aqui com o jornal A Voz do Mundo. Com mais de 135.700 amigos aqui no nosso grupo, o portal Cidade Ativa Online e toda a sua equipe agradece mesmo de coração, graças a vocês, que esse jornal, esse portal cresce a cada dia. Quero agradecer também ao programa Somos Mais da semana passada, onde eu falei aqui das cidades mais pobres do Brasil. Quero agradecer a toda a audiência que teve, a repercussão que teve nesse programa. É verdade, a gente estava conversando, eu e o Bruno, a gente sempre conversa aqui agora, né? Vocês podem nos copiar, mas vocês nunca será igual a nós. Nós temos 135 mil e mais de 700 amigos no grupo. 135.700. Então, copie, mas copie melhor. Seja melhor do que nós. Não seja igual. Infelizmente é o que acontece. Muitos estão nos copiando, mas igual a nós vocês nunca vão ser. Pode ter certeza. Porque isso daqui é o portal Cidade Ativa Online. É verdade, não é, Bruno? Esse é o nosso portal aqui que abrange tudo, né, Roberto? Então, todos querem ser igual a gente, mas aqui a gente faz, aqui a gente fala a verdade, a gente mostra o que acontece nos bastidores aí das prefeituras, onde que ninguém mostra, mostra todas as falcatruas que acontecem. Então, todos querem fazer igual a gente, mas não conseguem. E esse é o nosso portal, nossa transparência, junto com vocês aí de casa. E cada dia mais bonito, eu e o Bruno, o diretor e a diretora estão pegando nossos pés. Aguarde novas programações, como eu prometi para vocês. Direito do povo e ponto de vista. Como que vai ser o direito do povo, Bruno? Direito do povo, que vamos trazer aqui profissionais, gabaritados, advogados, que trará para a população todas as dúvidas sobre tudo que é o direito e o dever do povo. E o ponto de vista? O ponto de vista aqui vai ser Vai o dar polêmica programa aí. mais polêmico aqui do nosso portal, onde que vamos trazer políticos, candidatos que vai mostrar o seu projeto e a população vai fazer a sua pergunta, a sua participação e sem censura. Promoção Relâmpago. Quer ser patrocinador pelo portal Cidade Ativa Online? Entre em contato conosco pelo telefone 011, é o 99903-8834. O 016 é o 99316-6699. Entre em contato com a minha secretária que você terá um excelente atendimento. E o valor, Bruno? É só R$ 100 mensais. Não, você está brincando. R$ 100 mensais, Roberto. O diretor está ficando doido, né? Quando o diretor falou conosco aqui sobre esse valor, realmente não acredito. Mas é para ajudar os comerciantes Comerciante, que estão tá certo. começando, a pessoa que quer mostrar seu trabalho, o músico também, que é sabendo da dificuldade do Brasil. Então, vai ser muito bom para todos nós aqui. E a alma do negócio é a divulgação. Você tem o seu comércio, entre em contato com os comerciantes, gente. Isso é para os comerciantes que o portal Cidade Ativa Online está fazendo esse trabalho maravilhoso e quer ajudar. Hoje estamos aonde, Bruno? No estúdio de Araraquara. Vamos começar por Araraquara. Vamos começar. Em duas ações, Polícia Rodoviária de Araraquara apreende cerca de 1 tonelada de maconha. As drogas estavam escondidas em veículo que transitava nas rodovias de Araraquara e Itápolis. Muito, Daí a quantidade de droga, muito, hein, Roberto? muito bem, quase 1 tonelada, hein? Parabéns à polícia aí, né? Polícia Militar que fez essa apreensão aí dessa quantidade, o quanto que não ia valer isso aí, né, Roberto? Mais de milhões aí ia se circular aí entre os jovens, É verdade. Cães da PM encontra drogas enterradas no Jardim das Hortênsias. Mais de 1 quilo de pasta base de cocaína e 600 pinos das mesmas drogas foram encontrados pelos animais Maus e Ares. Os donos dos entorpecentes não foram encontrados, mas a Polícia Civil segue investigando o caso. Parabéns à polícia, aos guardas. Os guardas Pastor Alemão, né? que faz os pastores aí que receberam um belo treinamento dos Belo policiais, né? treinamento dos policiais. Parabéns aos animais da Polícia Militar, hein? Sim. Motorista é surpreendido com o furto das 4 rodas de seu carro em Araraquara. É o segundo caso do tipo em uma semana. Os crimes aconteceram na Vila José Bonifácio e na Vila Xavier. O diretor estava acabando de falar que está voltando na época dos Fristos, que vai ter que usar aquela roda de
De madeira. Aí ele pegou e falou assim, e charrete, não dá? Eu falei, não, o cavalo é proibido. Mas as rodas de madeira já tá à disposição ainda, né? Verdade. Isso é um absurdo, né? Você deixa seu carro estacionado, quando você volta, o carro tá sem as rodas. Tem que ir. PM é esfaqueado ao tentar evitar assalto no posto de combustível de São Carlos. Policial estava à paisana e chegou a atirar no ladrão. Ele levou várias facadas e está internado em estado grave na Santa Casa. Tarifa de ônibus subiu para R$ 3,85 em Araraquara. A partir dessa segunda-feira já subiu o valor. O reajuste anual está previsto no contrato de concessão das linhas. Tá aí, Roberto, mais um aumento, aí o povo não aguenta mais, né? Zona Azul, pedágio e tudo mais, poda de água recentemente, mas daqui a pouco não vai ter como nem sair de casa. O governo falou que ia baixar o combustível para a greve dos caminhoneiros, mas os pedágios da Bandeirante, o Washington Luiz, aumentou todos e não aumentou barato não, porque se faz a soma dos caminhoneiros aí, acaba 30 centavos, 20 centavos, sendo muito dinheiro. Tá aí o governo fez com os caminhoneiros a respeito da greve que eles fizeram a respeito do diesel, né? Acabou fazendo o que não deveria. Casal dono de casa lotérica tem 35 mil roubados em sequestro relâmpago em Ribeirão Preto. A vítima de 55 e 63 anos foram rendidas quando chegavam em São José do Rio Pardo e ficaram cerca de 10 horas em poder do ladrão. Trio fugiu com dinheiro e ainda não foi identificado. Mulher e 4 crianças ficam feridas após um carro bater contra um poste em São Carlos. O acidente aconteceu na Avenida Bruno Ruggiero Filho. Tá aí, como vocês podem ver, o acidente aconteceu aí, né, Roberto? Muito triste, hein? Complicado, hein? Operação Tapa Buraco completa um ano em São Carlos, mas reclamações continuam. Moradores dizem que serviço não passou em algumas ruas e outros buracos reabriram. A prefeitura diz que busca recurso para investir em recapeamento. Tá aí, né? Nossa Senhora. Mais um descaso aí, né? Não, aí o buraco acaba o carro inteiro. Pois é. Homem é acusado de cortar a orelha da esposa com um facão em Ribeirão Bonito. O homem estava amolando o facão quando começou a discutir com a mulher e acabou desferindo um golpe contra a mulher de 44 anos. A vítima foi socorrida até o hospital da cidade, onde precisou ser transferida para São Carlos. Foi encontrado pela polícia militar em um bar, onde foi preso e recolhido ao centro de triagem. Aí, né, Roberto? Ciúmes aí mata as pessoas, hein? Moradores do Parque do IP reclamam do mau cheiro que está por toda Matão. Matão tá virando um lugar de presunto. Uma carniça fora de série a cidade de Matão tá ficando, viu? Pois é, né, Roberto? Não se faz nada, né? As empresas mandam na cidade e não se faz nada. Matão busca pelo selo de município de interesse turístico, o MIT. Motorista foge após atropelar e matar idosa de 80 anos em cima da calçada em Ribeirão Preto. Segundo a PM, testemunha diz que adolescente dirigiu o carro e fugiu sem prestar socorro à vítima. Aposentado foi encontrado inconsciente, socorrido ao HCUE, mas não resistiu aos ferimentos. Felizmente está aí, né? Verdade. Vice assume a prefeitura de Ribeirão Preto durante a viagem de Duarte Nogueira aos Estados Unidos. O prefeito integra a delegação de visita à sede da ONU em Nova York e que vai participar de um curso da Universidade de Colômbia. Carlos César Barbosa fica no seu cargo até o sábado. Já que o dinheiro do povo é fácil. Esfaqueado 6 vezes durante assalto, o motorista de 71 anos dirige sozinho até o hospital em Ituverava. Policiais civil investigam a tentativa de latrocínio. O crime teria ocorrido após o idoso atender chamada para corrida. Segundo a família, a vítima sacou a aposentadoria um dia antes. Após ser agredido violentamente por 3 pessoas, rapaz de 39 anos não resiste aos ferimentos. De acordo com as informações, o homem foi agredido no Jardim Centenário, em Ibitinga, São Paulo. Homem é preso em flagrante por tráfico de droga na Vila Simões. Com o indivíduo foram encontrados 20 porções com um pó semelhante à cocaína e R$ 108,00 em dinheiro. Banco de remédio da Diocese de Piracicaba suspende o atendimento por tempo indeterminado. A falta de farmacêutico responsável causou a suspensão de atendimento na unidade, que contrata um novo profissional. Tá aí, hein?
Sem chover há 96 dias, Piracicaba tem a segunda maior seca dos últimos 29 anos, diz Cepagri. Falta de chuva faz com que os problemas de saúde fiquem mais frequentes. Situação se mantém durante a semana que resiste à queda na temperatura. Guardas de Santa Bárbara do Oeste prende o homem por tráfico. Parte das drogas estavam enterradas. Como suspeito foram apreendidos cerca de mais de 5 quilos de entorpecente entre os crack, cocaína e maconha. Incêndio em plantação na margem da rodovia dos Bandeirantes provoca lentidão em Santa Bárbara do Oeste. A fumaça atrapalhou o motorista que circulava na altura do KM-130 da via. O trecho já foi liberado. Acontece muito pela redondeza de lá. Hein? Ah, é verdade, hein? Quadrilha presa em Limeira desmanchava 10 carros por dia, diz a Polícia Civil. O local usado para o desmanche era equipado com isolamento de som e os veículos tinham a numeração suprimida. 4 pessoas foram presas. 12 veículos se envolvem em 2 engavetamentos na Anhanguera, em Campinas, sem feriado. Segundo o Autoban, o primeiro acidente envolveu 4 carros e o segundo envolveu 8. Ninguém ficou ferido e as pistas foram já liberadas. Moradores de condomínio em Sumaré sofrem com infestações de escorpiões. Um menino de 7 anos morreu. Nicolas Benetti, de 7 anos, foi picado ao colocar o tênis dentro do apartamento do condomínio Emílio Bosco. A prefeitura disse que fará detetização no local. Mulher publica foto com o rosto ensanguentado para denunciar a agressão do ex. Cansei de me calar. Vítima afirmou que está separada do suspeito há quase um ano e que durante todo o casamento, que durou 11 anos, era agredida constantemente. Tá aí, ó. Há 11 anos aí sofrendo essa apanhando, coitada. Rapaz é preso com armas e drogas perto de escola infantil em Sorocaba. O suspeito estava dentro de um veículo em frente ao 677, na Vila Astúrias. Os guardas levaram o homem ao plantão policial para o registro da ocorrência. Aí, mais apreensão. Parabéns à polícia, hein? Guarda municipal apreende seringas de óleo de maconha em Jundiaí. Essa daí eu não conhecia. Seringa de óleo de maconha. Segundo a Polícia Civil, esta é a primeira vez que o óleo é encontrado na cidade. O produto é aplicado em cigarros normais e tem o mesmo efeito da maconha. Desconhecia isso daí. Agora, a primeira vez que eu estou vendo falar. Pois é, também não tinha visto não, velho. Passageiros sofrem parada cardiorrespiratória dentro de uma barca e morrem no litoral de São Paulo. Testemunhas relatam a falta de preparo dos funcionários da Dersa para atender as emergências. Jovem espancado em balada por causa de 15 reais foi arrastado e está em coma. O caso ocorreu no baraque, o diretor me ensinou a falar, mas está difícil. É Backstage, em Santos, no litoral paulista. O bar alega que rapaz foi agredido por outras pessoas do lado de fora do estabelecimento e não pelo segurança. Por causa de 15 reais está aí o rapaz aí novo. Pois é. Agora a notícia do Centro-Oeste do Brasil. Antes de você falar da notícia Centro-Oeste, os diretores nossos tinham passado a respeito de Itapecerica da Serra, Tabuão, da Serra e Budas Artes, e a gente tivemos muitas reclamações dos nossos repórteres, que são os nossos amigos do portal Cidade Ativa Online. E mandaram muita bomba mesmo, e o diretor falou que a gente só vai passar essas informações que vocês passaram quando nós tiver a pura certeza absoluta. Infelizmente, nós não vamos poder passar essas reportagens de hoje, porque ele já mandou uma equipe para fazer o levantamento todinho entre a prefeitura e o município de Taboão da Serra, entre a prefeitura e o município de Budas Artes, e prefeitura e município de Itapecerica da Serra. Então tem bomba grossa para vir aí. Por favor, continue, Bruno. Tudo que a gente fala aqui, a gente tem provas, né? A gente tem que ter prova. Os internautas mandam pra gente, mas os diretores primeiro confirma tudo certinho para não ter problema com a empresa, que é o portal Cidade Ativa Online. Corretíssimo. Supremo Tribunal Federal nega habeas corpus ao ex-governador José Roberto Arruda, ex-governador do Distrito Federal. Ele foi denunciado por crimes de falsidade ideológica e corrupção de testemunha durante a operação da Caixa de Pandora. A defesa buscava direito de produzir novas provas. É verdade. Neuza Furtado
boa noite, Neuza. Um grande beijo para você, minha querida. Saudade, hein? Saudade de um bolinho, aquele café maravilhoso. De Matão, é, direto de Matão com a gente, né? Neuza, fica despreocupado, Neuza, que amanhã terá ao vivo os quatro prefeitos mais ricos da Grande São Paulo. Depois eu vou fazer uma programação das cidades, dos municípios mais sofridos da Grande São Paulo, onde que os prefeitos eram vereadores e se transformaram prefeito e a cidade, em vez de crescer, acabou, tá acabando, tá ferrando todo mundo e a população. Grande beijo a vocês de Matão. Obrigado, Neuza, pela audiência. Magda Estela Martins diz, boa noite, meus amados. Bom trabalho, um grande beijo para vocês e a toda a equipe. Obrigado, Magda. Um grande beijo para você também, Magda. Obrigado pela audiência. Polícia prende casal suspeito de executar mãe e filho em rodovia no centro de Brasília. Casal alegou legítima defesa e disse ter perdido a arma usada no crime. As vítimas foram atingidas no coração. O casal vai responder por duplo homicídio e por tentativa de homicídio. Eles se entregaram à polícia. Aí, mais né, complicado de novo aí, né? Após desarticular quadrilha de hacker, Polícia Civil recupera mais de 700 mil em bitcoins. Investigações começaram após a polícia cumprir mandado contra suspeito em Tocantins e em Goiás. A polícia conseguiu encontrar dados de 394 mil clientes possíveis vítimas de crime. Tá o carro dos caras aí, carro bom mesmo, hein? E gente que acredita nisso aí, né, Roberto? Motorista bebeu antes de acidente que o matou junto com a mulher e dois filhos na BR-080, dizem as testemunhas. Segundo o comerciante, homem de 31 anos estava alterado e entrou no carro com a família. Ele bateu o veículo de frente com outro carro. 5 pessoas morreram e 3 ficaram feridas em Padre Bernardo. Nossa, que absurdo, né? É, bebe e dirige. Além de se matar, matar a família, mata a família dos outros. Jovem é presa com 700 quilos de maconha dentro de casa em Aparecida de Goiânia. Segundo a Polícia Militar, ela é esposa de um condenado da justiça por tráfico de droga e já possuía passagem pelo mesmo crime. Além de droga, uma balança de precisão foi apreendida. Aí, ó. E as mulheres também traficando, né, Roberto? Tá aumentando muito esse índice também. Tá aumentando muito das mesmo. Mulheres. Né? Marido põe fogo na casa da mulher por raiva dela e é preso em Mato Grosso, diz a polícia. Outras duas mulheres foram agredidas pelos companheiros no final de semana, em Primavera do Leste. Uma delas teve um ferimento na cabeça e foi levada para o hospital. Bicho, tá pegando para as mulheres. Suimeira aí tem. Fica difícil, hein? 3 pessoas são presas após explodir caixa eletrônico e atirarem contra a polícia em Mato Grosso. Mulher foi presa algumas horas depois do crime, suspeito de dar apoio aos criminosos. Explosão de caixa de eletrônico ocorreu em União do Sul. Tá aí, ó. Tá aí. Muita banana dinamite. Greve dos caminhoneiros reflete nos preços e Campo Grande tem maior inflação em junho desde 1996, diz a Neves. Movimento dos caminhoneiros afetou principalmente os preços de os produtos do grupo de alimentação. Mas item que registrou maior incremento de preço no mês foi a gasolina, com cerca de 7,39%. Depois aí só tem um monte de aumento mesmo, né? Motorista do Rio de Janeiro é preso em Mato Grosso do Sul com 1.721 quilos de maconha em meio a fardos de salgadinhos. Segundo a polícia, suspeito seguia de Nova Andralina para Baitoporã, em Mato Grosso do Sul. Tá aí, ó. Até... Os caras estão com todos os esquemas, né? Não tem jeito, né? Onde puder esconder as drogas, vão esconder. É, mas agora a nova programação, como foi prometido, estou reunindo direto com meus diretores, com a equipe toda, para assim trazer as melhores informações para você. Nós estamos com 3 programas, vamos ter que aumentar mais 2, que é o Direito do Povo, Bruno? O Direito do Povo, onde vamos trazer aqui advogados, que vai mostrar para a população todo o direito e o dever. Então a população vai ter aí um ótimo programa para tirar todas as dúvidas. Muita polêmica mesmo que está sendo falado aqui no Portal Cidade Ativa Online. É o ponto de vista, é isso? O ponto de vista, onde políticos e candidatos virão aqui no portal e falar os seus projetos.
E você, internauta, vai poder fazer qualquer tipo de pergunta e sem censura. Vamos ver quem vai encarar, hein? É, e amanhã não somos mais. Eu vou fazer uma reportagem a respeito dos 4 prefeitos mais ricos da Grande São Paulo. Eles começam com 27 milhões. O primeiro está com mais de 400 milhões em bens. Vamos ver amanhã no Somos Mais, né? Promoção Relâmpago, Bruno. Promoção Relâmpago. Quer ser um patrocinador aqui no portal Cidade Ativa Online? Entre em contato conosco aqui pelo 11 999 03 8834. E o prefixo 16 também, que é o 993-16-6699. São só R$100 mensais e o seu comércio vai ser falado aqui pelas nossas 3 programações. No jornal A Voz do Mundo, na quarta-feira o programa Somos Mais, às 19h. E no Saúde Ativa também, com a Luana Arbex, às 19h, depois o Pontinho Gourmet. Vai ser falado aqui horário nobre nas suas 3 programações. É verdade. E além disso, nós vamos colocar o seu comércio para mais de 135.750 amigos. Isso é o portal Cidade Ativa Online, dando a oportunidade para o comerciante crescer com o seu comércio, com a sua loja, com as suas mercadorias. Isso é só para os comerciantes, é um esquema que os diretores aqui fizeram para assim levar a toda a população o seu comércio e sendo explicado o que, que você pode expandir cada vez mais, a gente acaba auxiliando também. Aniversário do dia, Bruno! Vamos lá! O Osair Oliveira Novaes, a Miriam Aparecida, a Hanna Guerra, a Exupério Caetano Souza, a Val Oliveira Moura, o Antônio Sequeira, a Itina Auriquina, a Raila Costa. É, esse aniversário é a coisa melhor que tem, né? Felicidades para você por esse dia tão especial, que é o seu aniversário. Parabéns, que possa ter muitos anos de vida, abençoado e feliz. E que esses dias futuros sejam todos de harmonia, paz e desejo realizado. Que seu coração esteja sempre em festa, porque você é um ser de luz e especial para todos nós do portal Cidade Ativa Online. Feliz aniversário, muita paz, muita luz e muito amor. É o que deseja a toda a minha equipe e a mais de 135 mil amigos do grupo, a vocês, aniversariantes do dia. Agora vamos para o nosso agradecimento. Agradecimento, Bruno. Rosimere Silva, de Araraquara, o Diabo Cordeiro, de Matão, a Camila Carvalho, de São Carlos, o Júlio Corrêa, de Jabuticabal, a Denise Cotinho, de Ribeirão Preto e o Van Kleber, de Ibitinga. A todos vocês, a Sueli, ao Beto, de Araraquara, que hoje estamos aqui em Araraquara, a todos vocês, muito obrigado pela audiência. Araraquara, Matão, São Carlos, Jabuticabal, Ribeirão Preto e Ibitinga. Um grande abraço do portal Cidade Ativa Online. O Arnaldo de Guariba, a Adriane Pereira de Rio Claro, o Iago Bravo de Santa Bárbara do Oeste, a Sabrina Silva de Jaú, o Edilson Silva de Araras, o Amarildo Araújo de Pariquera, Açu, e a Camila Marques de Ibaté. A todos vocês, um grande abraço. Obrigado, Arnaldo, Adriano, Sabrina, Edilson, Amarildo e Camila, por essa audiência maravilhosa que vocês nos dão. Muito obrigado mesmo pela audiência. O Cláudio Santos, de Embu das Artes, a Duda Farias, de Taboão da Serra, o William Campos, de Itapecerica da Serra, o Juan Silva, de Cotia, a Rose Ferreira, de Bugaçu, a Luiz Penha, de Osasco, o Diego Ribeiro, de Carapicuíba, a Yasmin Oliveira, de Campinas, e o Rafael Maia, de Limeira. A Itapecerica, obrigado mesmo, obrigado, William, obrigado a vocês todos aí da Lagoa, do pessoal do Caru, do pessoal do Jacira, muito obrigado, pessoal de Embu das Artes. É um prazer imenso ter essa equipe toda de vocês fazendo parte do portal Cidade Ativa Online que mais cresce no Brasil. Obrigado a vocês todos pela audiência que vocês nos dão. Agora notícias do Nordeste. Nordeste. Polícia apreende 40 quilos de maconha e prende 3 pessoas em Arapiraca. A droga vinha de Sergipe quando foi interceptada pelo Serviço de Inteligência do 3º BPM. A maconha apreendida tinha a foto do personagem do Chaves. Tá aí, hein? Até o Chaves entrou nessa, hein? É brincadeira, hein? Homem é morto com tiro na cabeça em antigo lixão de Arapiraca, em Alagoas. Vítima foi identificada como Zélio Saturno da Silva, 39 anos. Segundo a polícia, ninguém foi preso. Esposa e filha de PM são encontradas amarradas em porta-malas do carro. A
após desaparecimento no sul da Bahia. As vítimas não foram feridas e receberam atendimento do SAMU. A Polícia Civil acompanha o caso, mas a família ainda não esteve na delegacia para ajudar com as informações. Justiça da Bahia determina a prisão de sócio de pirâmide financeira. Lucro pode ter chegado a 200 milhões de reais. Danilo Santana, fundador da D9 Empreendimentos, é um dos principais investigados. Está foragido. A esposa dele, que também é sócia da empresa, teve prisão preventiva decretada. Quase 1 milhão de reais foi apreendido na casa da sogra. Aí, ó. O famoso é o marco multinível, né? A mesma coisa que o Bitcoin, né? Bitcoin. É tudo estelionatário. Chuva causa alagamentos e traz transtorno no trânsito de Fortaleza. Terminal de Siqueira, na capital, ficou com as pistas alagadas. Os bairros com a Aldeota, Centro e Aerolândia tiveram problemas no trânsito. É, a chuva de lá tá pegando mesmo, hein? É, não sei porquê, mas tá. Cada dia que passa, parece que ela tá vindo mais forte no Nordeste, né? Verdade. Alagou tudo lá e é uma cidade que não alaga tanto que nem tá aí, né? Grupo armado assalta caminhão Cegonha no bairro Edson Queiroz, em Fortaleza. Suspeito, balearam o auxiliar do motorista que passa bem e fugiram com dois veículos. O grupo fugiu do local, levando dois veículos de cor branca da marca Fiat Toro e mais 8 chaves de veículo que estavam em cima dos caminhões. Eu nunca vi falar de assalto de Cegonha, a primeira vez, hein? Já levaram dois carros só, deixaram o resto embora. 5 homens são presos com armas, tatu e pássaro silvestre em cativeiro no Ceará. Eles foram encontrados com armas de fogo e animais silvestres mantidos em cativeiro. Com eles foram encontradas 4 espingardas, além de cartuchos para as armas e recipientes com chumbo e pólvora. Eles também mantinham em cativeiro aves da fauna silvestre, como periquitos do sertão, galo de campina e ave fecha o bico. É, tá aí, ó. Cara, não ia caçar passarinho com isso, não, né? Fica difícil falar que vai caçar passarinho com arma com calibre grosso desse daí, né? Verdade. Uso do dinheiro público é alvo de investigações federal na prefeitura de Anajatuba, no Maranhão. De acordo com as investigações, enquanto as escolas estão sendo fechadas por falta de dinheiro, milhões de reais são gastos em licitação suspeita. Tá aí, ó. A educação nossa, onde tá indo? Tá ficando um absurdo. Cada dia que passa, está pior esses governantes do Brasil. Os políticos enriquecendo e o povo ficando pobre cada vez mais, né, Roberto? Família denuncia morte por suposta omissão de socorro em hospital do Maranhão. O homem chegou com fortes dores no peito ao hospital macro-regional de Imperatriz, mas não teria recebido o atendimento. A família disse que ele morreu na porta do hospital. Tá aí. Quanto uns não deixa nem para as crianças na escola, o hospital está muito absurdo, hein? 2 homens são mortos e mulher fica ferida enquanto bebia na calçada, na Paraíba. O eletricista Manuel Ricardo de Oliveira, de 38 anos, e o motorista Jussiele Soares Ribeiro, de 36, estava bebendo na calçada quando 2 homens chegaram e começaram a atirar contra eles. Não foi acidente, diz delegada após o homem atropelar a esposa na Paraíba. O marido estava foragido e é suspeito de usar o carro para atropelar a esposa e a sogra em Cubati. Após colher de depoimento de parentes da vítima, foi descoberto um histórico de agressividade de um marido com a esposa. Tá difícil também. Os homens também hoje em dia também tá, hein? Tá difícil. Homem morre, PM fica ferido em tiroteio na zona da Mata Norte de Pernambuco. 2 homens haviam roubado uma motocicleta e trocaram tiro com PMs no município de Aliança. Tá aí, a PM também já continua sofrendo de novo, né? Facas, tesouras e celulares são apreendidos durante revista em cadeia pública de Lajedo. Todos os objetos foram encaminhados para a delegacia da Polícia Civil do município. Nossa, aí tá aí. A quantidade aí, né? Acontece aí, né, Roberto? Muito aí nos presídios aí. Então os presídios estão com mais comunicação do que nós aqui fora, né? Tem mais. Nem que seja lá e tem internet. Tem crédito, né? Tem crédito também, né? Produto sofre aumento na cesta básica, fica mais cara no mês de junho em Petrolina, Pernambuco. O preço estimado da cesta básica no mês de junho foi de R$ 295,80. Aí, tá vendo? Depois que acabou a greve dos caminhoneiros, tudo está aumentando, né? Pois é, culpa é do presidente, né?
Homem é preso com cocaína e munição de fuzil do exército, escondidas em painel de carro em Teresina. A polícia encontrou ainda munições de armas de uso exclusivo da polícia e do exército, escondida em compartimento do veículo. É complicado aí, hein? Arma branca foi usada em 95% dos femicídios ocorridos no Piauí em 2018. Para a delegada, as facas são símbolos de morte e utilizadas em ameaças que ocorrem antes do feminicídio. Agressores atingem as vítimas em órgãos e apontam a feminilidade como o seio e rosto. Cara, lá parece um negócio de peixeira mesmo no Piauí, né? 98%, a mulher, mata a mulher. 98% é tudo de faca, de peixeira. Coitada das máquinas, não tem como nem se defender. Chuva deixa trânsito lento e ruas alagadas em Natal. Segundo o CEMADEM, a média de chuva registrada na cidade é de 24,20 milímetros. Às 7 horas dessa terça-feira, no dia 10. É, a rua virou um rio, né? Ainda bem que os muros estão bem protegidos lá, talvez não entrou muita água para dentro de casa, né? Porque os moradores provavelmente já devem estar já acostumados com isso, né? E o governo continua falando de novo, continua sem fazer nada, né? Fica difícil. Touros, Rio Grande do Norte, decreta a situação de emergência devido aos estragos causados pela chuva. Moradores perderam móveis, roupas, objetos pessoais com as inundações. Está aí de novo aí, ó. A cidade também está debaixo de água. 5 pessoas são presas com armas, drogas e jacaré na Grande Natal. A prisão aconteceu em uma casa no centro de Vera Cruz. Foram apreendidos com o grupo uma pistola e um rifle, munição e celulares, coletes e drogas como maconha, crack e cocaína. Ainda de acordo com as equipes da Força Nacional e do GOI, um dos homens presos é foragido do regime semiaberto. Aí, ó. Tá com uma munição fora de série e é regime semiaberto, né? Que difícil, né, meu? Homem é preso com 15 quilos de maconha em residência de São Cristóvão, Sergipe. Segundo a SSP, o rapaz é suspeito de traficar droga no bairro Rosa Elze. Tá aí também aí, mais uma pressão aí da polícia aí. Parabéns da polícia, hein? Quantidade boa de droga aí. Justiça Eleitoral caça diploma de prefeita de Riachão do Dantas. Defesa da prefeita informou que não vai se pronunciar sobre a prefeita Gerana Costa, do PT do B. O vice-prefeito Luciano Gomes, do PSB, eles foram condenados por 5-2 por abuso de poder econômico nas modalidades dos meios de comunicação e fraude ao processo eleitoral referente ao pleito de 2016. Foi a eleição para prefeito e vereadores, né? Notícia do Norte. Novos geógrafos são encontrados em área de floresta de reserva extrativista Chico Mendes, no Acre. Geógrafos em forma de círculo foram achados em outubro do ano passado. Pesquisadores acreditam que áreas foram construídas por antiga aldeia fortificada. Parece aqueles lá dos Estados Unidos, onde que o descobridor, né? Interessante. Do milho, né? Milho lá, né? Mas é muito bom. Colheita, se você dá uma olhadinha na foto, ele é muito imenso, porque é o tamanho dos carros. Foi pego. Sim, a área. A rua ali é o tamanho da área. Ali, é imenso mesmo, hein? E quase não tem como aí ser humano fazer isso aí, né, Roberto? É verdade, né? Interessante. Após morte de adolescente durante o tiroteio, familiares e amigos fazem ato contra a violência em Rio Branco. Igor Cavalcante, de 16 anos, morreu após ser baleado em um bar na noite de sábado, dia 7, no bairro Oscar Passos. Familiares lamentaram a morte prematura e afirmam que o menor não tinha ligação com o crime. Difícil, né? Jovem é morto a tiro na frente de casa. É a terceira morte em Santana no mesmo dia. O crime aconteceu na noite de segunda-feira, no bairro Provedor 2, em Amapá. Criminosos que fugiram após fazer disparo teria se aproveitado de uma queda de energia no local. Mãe estava em carro esperando quando o filho foi baleado por policial ao ser confundido com um assaltante. O jovem está na UTI em estado grave. O policial civil Jorge Banha se matou ao perceber que atirou por engano em dois jovens na dona de mercantil, em Macapá. O policial Jorge Henrique Banha
cujo procedimento foi considerado errado pela delegacia geral, atirou com a própria cabeça ao perceber o engano que cometeu. Poxa, o policial fez um engano e acabou se suicidando, hein? Dupla armada atinge carro de polícia e foge em moto após arrastão em Manaus. Dupla assaltou ponto de ônibus em frente a um shopping. Eles foram perseguidos por policiais após o crime. É, eles deram para matar o policial mesmo, hein? Deram do lado do motorista lá, sem perdão, sem dó. É certeiro, hein, né, Roberto? É. Ajudante de pedreiro é preso suspeito de matar cunhado a facada após a briga por liquidificador em Manaus. O homem confessou o crime e disse ter agido em legítima defesa. A polícia conta que, enquanto o amigo imobilizou a vítima pelo pescoço, Arlesson Silva desferiu mais de 10 facadas contra o homem, que morreu horas depois. Acho que eu falo pra você, os caras de lá gostam de uma peixeira, hein? Não, não pensa duas vezes, você dá uma peixeirada no outro. Você tá no cara encostado, porque a arma branca, você tem que estar de lado a lado pra começar a golpear o indivíduo, né? Homens invadem casa e matam um morador no bairro de Terra Firme, em Belém. O crime aconteceu na madrugada desta terça-feira, dia 10. Divisão de homicídio suspeito de latrocínio, quando o bandido mata para roubar. Balas suspeitas são abandonadas em farmácia de rede Extra Farma, em Belém. E esquadrão antibombas é acionada para avaliar o risco. As malas foram deixadas na entrada do estabelecimento, que foi isolada pela polícia militar. Os objetos devem se passar por análise. É 14 ônibus são sequestrados. 14 ônibus são sequestrados, hein? Na garagem durante a greve de motorista em Porto Velho, diz consórcio. O consórcio diz que os veículos foram tirados à força da garagem. A paralisação começou na madrugada desta terça-feira. Os motoristas de Porto Velho estão em greve. Adolescente de 16 anos é apreendida e foi encontrada com um revólver calibre 38 com 5 munições na zona sul de Porto Velho. Jovem foi abordada próximo a uma escola no bairro Cidade do Lobo. O menor disse que a arma seria usada para matar o ex do namorado. É simples, né? Usei a arma para matar o ex e acabou. E assim vai lá no norte e nordeste. É brincadeira, hein? Na facada, né? Suspeito de roubar duas mulheres em Boa Vista, Roraima, é perseguido, imobilizado e agredido por moradores. Policiais apreenderam em posse do suspeito uma arma de brinquedo de madeira. Dinheiro e celular roubado. É interessante aí, o pessoal mesmo faz justiça com as próprias mãos. Tá aí o pessoal aí. Não é querendo incentivar isso daí, mas chega uma hora que a população fala, basta. Homem é espancado e preso, suspeito de invadir casa em Boa Vista e tentar estuprar a mulher. O suspeito aparentava embriaguez e já teria tentado estuprar mulher em outras ocasiões. Aí foi espancado também lá, né? Governo de Roraima tem contas bloqueadas pela Receita Federal por atraso no repasse do PASEP. O Executivo Estadual tem a obrigação de repassar o PASEP à Receita Federal. O atraso já chega a 3 meses. O governo não se manifestou. Isso daí é perda de dinheiro do povo. Homem é preso suspeito de matar a própria mulher com facada no pescoço. Hoje é o dia do femicídio. O crime aconteceu na casa onde os dois moravam, em Araguaçu. Mulher foi encontrada seminua, deitada no colchão. O homem foi preso momentos depois pela polícia. Só de peixeira? Só da peixeira enquanto as mulheres, tadinhas. Detran reduz o horário de atendimento para 6 horas diária no mês de julho. Quem precisar do serviço terá que comparecer às unidades das 8 às 14. A medida foi adotada por causa do baixo fluxo neste período de férias, segundo o departamento do Detran. Mulher é presa por tentar roubar TV de supermercado em Vila Velha, Espírito Santo. As câmeras de vídeos de monitoramento flagraram a mulher pegando a televisão e tentando passar pelos caixas sem pagar. Brincadeira isso. Notícia do Sudeste. Delegacia em Vitória do Espírito Santo é arrombada e 3 metralhadoras são levadas. O caso aconteceu na Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente, DPCA. Sindicato confirmou que as armas levadas são metralhadoras.
Pastor acusado de matar filho e enteado é indiciado por mais um estupro no Espírito Santo. Depois da prisão do pastor por estrupar, agredir e queimar dois meninos vivos, uma mulher procurou a polícia para denunciar o crime. O inquérito foi encerrado e na quarta-feira, George Alves foi indiciado por mais um estrupro. Ah, é o pastor, é a cara dele, é o jeitão dele aí, né, meu? Só pela cara aí, né? Aí a gente pega essas barbaridades. Vai lá com amor, com carinho, chega. Suspeito de tráfico de droga é preso com uma pistola e munição durante a operação em Taiobeiras. O autor, segundo a PM, é o líder de um grupo criminoso que atua na cidade. Nas residências dele foram apreendidas ainda uma televisão furtada e uma balança de precisão. Tá aí. De novo, parabéns à polícia. Homem de 29 anos é preso pilotando motocicleta adulterada em São João do Paraíso. O veículo estava com a placa de uma moto de cor e modelo diferente daquele que conduzia. O homem afirmou que comprou o veículo já com as alterações, mas não se lembra o nome da pessoa que lhe vendeu. Tem que tomar muito cuidado quando comprar um veículo, qualquer coisa, uma moto, por causa disso aí. Polícia Federal prende três pessoas com mais de 80 carregadores de pistola em agência de correio. No Meier, zona norte do Rio, a encomenda vinda da Polônia ia para o Morro do 18, em Água Santa. Dois homens e uma mulher vão responder por tráfico internacional de arma e formação de quadrilha. Daí os carregadores de pistola e de fuzil, né? Bastante. PM morre em confronto com criminosos na Avenida Brasil. Outro policial ficou ferido. Agentes abordaram o suspeito em uma moto que atiraram com um fuzil. Soldado Rodrigo Passos Soares e é o 59º PM morto no Rio só este ano. Outros e quatro policiais civis e um federal também foram mortos no estado. Só morre policial lá no Rio. Vai estar os armamentos. Enquanto os policiais andam com agora .40, os caras andam de fuzil, gente. O colete não segura um disparo do fuzil R-15, não aguenta. Ele não consegue, até o impacto mesmo, conforme pegar, derruba o policial muito longe. O colete à prova de bala tem que ser muito resistente, senão o policial não aguenta e acaba falecendo. Suspeito de chefiar tráfico do Morro de Urubu é preso pela PM. Messias Teixeira, vulgo feio do Urubu, foi encontrado depois de investigação do 24DP. Agentes apreenderam um fuzil e cerca de 35 quilos de maconha. Tá ele aí, ó. Parabéns à polícia mesmo. Tem que estar atrás com segurança máxima. E não deixar saidinha não pro dia dos pais e dia das mães não, hein? Mulher irariana detida por tirar o véu em público denuncia pena de 20 anos de prisão. Informação não foi confirmada oficialmente. Segundo o artigo 638 da Lei de Castigos Islâmicos, as mulheres que aparecem em público sem o hijab serão condenadas a entre 10 dias e 2 meses de prisão e a multa de até 500 mil reais, cerca de 6 euros no câmbio atual. É brincadeira, né? Coitado das mulheres de lá, né? Tem que andar com toda coberta, né? Rosto, fica difícil, aí. Matheus Master, baita jornal. Obrigado, Matheus. Obrigado ao pessoal do Imbu, ao pessoal do Pinheirinho aí. Um grande abraço, um grande beijo pra você. Logo, logo, tamo junto. Obrigado pela audiência. Você merece meu respeito, diretor. Obrigado mesmo. Número de mortes por forte chuva no Japão passa de 150. Último balanço divulgado pelo governo indica 156 mortes. 75 mil agentes trabalham para ajudar os afetados. Tá feio no Japão também, ó. Tá, é muito terremoto, vendaval aí, tá. E agora ficando aí a população, hein? Essas chuvas aí, né? Novas programações aqui do portal Cidade Ativa Online, Roberto. Vai ter ali o direito do povo. O que será o direito do povo? O direito do povo, vamos trazer pessoas profissionais, especialistas, pessoas que vão tirar um pouco do seu tempo para auxiliar o povo nos seus direitos de advocacia e explicar o que o povo tem direito e responder ao vivo, online, as suas perguntas. Isso vai ser super especial porque vai ser você direto com pessoas especializadas
formada e sabe todos os direitos do cidadão brasileiro. E por isso chama-se Direito do Povo. Vai ser muito bom esse programa. E qual vai ser o programa mais polêmico aqui do Portal Cidade Ativa Online? Ponto de vista. Vamos acabar com muito político. Pode ter certeza. Vamos trazer políticos aqui para você também, cidadão, meter o pau. Não dá moleza mesmo. Porque simplesmente você vai fazer as perguntas e ele vai ter que responder. É a verdade. Vamos trazer vereadores, prefeitos, deputados estadual, deputado federal, senadores, governador. Estava marcando já com o candidato a governador já esses dias já, para trazer para ele aqui, para a gente ver se começa esse programa antes das eleições, se vai ter proibição do TRE ou não. Mas vai ser polêmico mesmo. A gente vai pegar pesado. O Portal Cidade Ativa Online não vai dar moleza. Por isso, amanhã, não perca, às 19 horas, Somos Mais, eu vou falar dos 4 prefeitos mais ricos de São Paulo e a trajetória de tudo. Aí sim, depois eu vou começar pelos municípios, falando dos prefeitos que não era prefeito e se transformou prefeito e acabando com os municípios. Isso eu vou meter o pau. Isso é o Portal Cidade Ativa Online. Mário Delmaci diz, a Luciane tá mandando um beijão para todos vocês. Obrigado, Mário. Ele tá bom, né? Tá bom, né, Serra? Obrigado, Mário, pela audiência, viu? Aquele nosso amigo lá que tinha passado um pouquinho. Isso mesmo. Você falou que ele tinha apanhado? Não. É porque mudou de horário e ele não pôde assistir mais. Ah, bom, porque eu... Mas obrigado, Mário, pela audiência. É brincadeira. Você sempre nos acompanhou. É um prazer imenso ter esses amigos que começou dando essa audiência maravilhosa no Portal Cidade Ativa Online. E damos recado. E você é uma dessas pessoas muito querida por mim, pelo Bruno e pelos nossos diretores. Obrigado pela audiência que você nos dá. Agradeço de coração, Mário. Promoção Relâmpago aqui no Portal Cidade Ativa Online. Quer ser um dos nossos patrocinadores? Entre em contato conosco aqui pelo 119-9903-8834. E o prefixo 16 também, que é o 993-16-6699. São só R$100 mensais para ajudar todos os comerciantes e quem quer mostrar o trabalho aqui no Portal Cidade Ativa Online. Entre em contato com a minha secretária que você será muito bem atendido. Próxima sexta, sábado, domingo, o que vai ter, Bruno? Vai ter o maior bazar beneficente aqui em Araraquara. Será no dia 13 e 14 de julho, então será vai começar nessa sexta-feira. Nessa sexta-feira, né? Nessa sexta-feira. Pessoal do brechó pode ir, Bruno, comprar? Deve ir lá, porque vai ter preços maravilhosos para quem quer revender também, Roberto. Eu vi muita corrente, muitos colares, lindo, Bruno. Sim, tem muita coisa, tem objetos, tem todos os tipos de roupa, tempos de frio, de calor... Tem infantil, muitas roupas mesmo. Eu tava falando com a Luciana, que é a presidente da casa, ela contou mais de 300 calças jeans, é isso mesmo? 300 calças jeans. Só para vender para vocês. E para vocês recomprar, para vender vocês, seu nome de brechó. É um dos bazares mais imenso que existe. A última vez foi feito no ano passado, foi feito no centro de Imbu das Artes. Foi uma venda imensa, porque a casa, ela bebe de doações. E foi doado muitas roupas, muitas coisas mesmo. E aí fizeram lá no centro de Imbu das Artes, o Medina tinha arranjado um ponto lá, bem no centro da pracinha mesmo. E muita gente de brechó foi lá e comprou quase tudo no primeiro dia. E agora é aqui em Araraquara, não é isso? Na rua Américo Daniele, 507, Jardim das Laranjeiras. Próximo à Capela Santa Rita. E as roupas são de boa qualidade, tudo selecionado, Roberto. Repete o dia pra mim, Bruno. 13, dia 13, 14 e 15. Então, sexta, sábado, domingo. Agora. A partir das 9 horas até 5 horas da tarde. Vai estar aberta aí quase o dia todo. Então, não perca, aproveita. Aproveita você, dono de brechó, que é uma maravilha. Vocês têm mercadoria nova e moderna para vocês. Muito vestido de festa também que eu vi lá. Muita coisa boa mesmo. E a Casa Beneficente Dr. Adolfo Fritz tem um tratamento espiritual também, né, Bruno? Tratamento espiritual, Roberto. Lá tem mais de 40 casos de cura do câncer, comprovado por documentos pelos médicos. Lá está mais de 7 anos que foi fundada lá em Cotia. São milhares de pessoas que
passaram por lá e ainda eu passo. E está sendo um resultado muito bom, muito ótimo mesmo. E aonde que fica lá em Cotia, Bruno? Estrada da Capitela, 902, Ressaca. E o próximo atendimento será no dia 21/7, a partir das 9 horas da manhã. Se você for lá, vá pelo Embu, depois da Casa das Abelhas, retira sua senha, faz a sua ficha, que você será bem atendido. E aqui em Araraquara, onde que vai ser o bazar, onde que a casa fica também? É o mesmo prédio. Mas é porque vai ter só no outro domingo, né, o trabalho. O atendimento vai ser só na outra quinzena. Ah, então como é que... E aqui como é que eu faço para chegar em Araraquara, Bruno? Rua Américo Daniele, 507, no Parque das Laranjeiras. O próximo atendimento, anota aí, é no dia 22/7, a partir das 8 horas da manhã. Se esquecer, tem a página no Facebook também, que tem todos os dias dos atendimentos e os horários. É verdade. E aí na sexta, sábado, domingo, não esqueça do bazar beneficente, casa beneficente, Dr. Adolfo Fritz. E aí o Portal Cidade Ativa Online também está no canal do YouTube. Curta, compartilhe, divulgue. Porque esse portal é o portal... A gente começou no começo aí, o Bruno brincando, deixa eu ver se o diretor está levantando a mão ali, mas tudo bem. Ele é nosso diretor e nossa diretora, nós temos que obedecer. E o Bruno, a gente tinha falado que o pessoal nos copia. É realidade. Sabe por quê? Não é porque a gente é famoso, já levantou o diretor, já apontou já. Não é porque a gente é famoso, né? Não. É porque a gente faz um jornal com você. Você é o nosso repórter, você é o nosso amigo. Todas as informações que vocês passaram para o WhatsApp, para a minha diretora, para o diretor aqui, vocês de Taboão da Serra, Itapecerica, Embu, ele tem que primeiro fazer um levantamento, e foi passado agora esse dia, não deu para ele fazer o levantamento que precisa para assim divulgar. Por quê? Temos divulgado que temos certeza, por causa de processo, tem muitas coisas que envolvem o portal Cidade Ativa Online. E para não acontecer isso daí, ele faz todo o levantamento, ele manda uma equipe lá para verificar, para sim. Mas na próxima terça-feira, se preparem, é Taboão, Embu e Itapecerica. A gente não falou por esse motivo, porque a gente não podia divulgar sem ter a certeza. E caso as pessoas passou para nós, foi muito coisas bem agressivas aos prefeitos do município e aos vereadores. Então, se não tiver um levantamento legal, nós acaba se prejudicando. E esse não é o instinto do portal Cidade Ativa Online. Por isso que nós levamos para vocês todas as melhores informações do Brasil e do mundo de hoje, terça-feira. Agora o Mário Devassi está falando aqui, Roberto. Boa noite, meus amigos. Saudade de vocês. Um abraço aí para todos vocês. Um abraço para o Leandro e para a Jaqueline. Saudades. E ele disse aqui, Cidade Ativa Online, o melhor jornal da internet. Parabéns. Mário, parabéns a você, Mário, fazer parte dessa equipe maravilhosa, que são mais de 135.750 amigos. Você foi um dos primeiros que começou a participar com a gente, nos mandava sempre recado. Você nos fortaleceu, eu e o Brunão aqui, Mário, mandando coisas boas para nós. Isso fortaleceu a gente porque eu queria só fazer uma coisinha para fazer divulgação das nossas empresas, minha e do Bruno. Mas não, você nos deu essa força. Então, eu que agradeço, Mário, ter você no portal Cidade Ativa Online como amigo e fazer parte desse grupo maravilhoso que é o portal Cidade Ativa Online. Você foi um dos primeiros desses mais de 135.700. Mas eu estava falando da divulgação, a gente só vai divulgar quando o diretor liberar essas notícias que foram passadas. Então, agradeço de coração a todos vocês pela audiência maravilhosa. Obrigado mesmo. Amanhã não perca, somos mais. Eu vou falar muito a respeito dos prefeitos milionários que estão no poder hoje nos municípios da Grande São Paulo. Vou falar depois, em outra programação, dos vereadores que assumiram a cadeira de prefeito e estão acabando com a cidade. Eu vou falar muita coisa ainda a respeito dos políticos. Então, não perca, amanhã somos mais. Obrigado a você de coração, aos meus mais de 135.750 amigos nesse grupo maravilhoso. Um grande abraço para vocês e um beijo no coração, né, Bruno? E a todos, né, Roberto, que sempre aqui
confia e sempre confiou no nosso trabalho. O exemplo do Mar aí, quando a gente começou aí no fundo da nossa garagem, com um estúdio bem simples, e hoje aí estamos com 3 estúdios em Embu, Araraquara e Ribeirão Preto. E essas pessoas aí que nos deu o combustível para continuar com a nossa programação aqui, a nossa equipe também que cresceu muito com a gente também. E agora em HD, né, Bruno? E agora em HD aí, começamos com um programinha simples, né? E hoje aí estamos com 3 programações e vamos ter 5 programações aí mensais, porque como a gente disse aqui, a gente só fala a verdade e a gente só quer o bem para a população. É o nosso objetivo aqui, é o nosso dever como cidadão mostrar para todos aí que o pessoal, os pais de família que trabalham e não tem tempo de saber o que está acontecendo nas prefeituras. E é o nosso dever aqui mostrar quem é o prefeito, os políticos que trabalham e o que não faz nada. É o nosso objetivo aqui, mostrar a verdadeira cara do Brasil. Então, pessoal, não esquece, siga nós aí no canal. A gente agora também tem o Instagram. Para quem gosta do Instagram aí, vai colocar as postagens também. Então, um abraço, um beijão e muito obrigado e boa noite. Boa noite, meus amigos.